Alô, alô, meus amigos, boa noite. Eu sou Railton. Vou filmar um trecho da Avenida Darcy Vargas, começando no cruzamento da Avenida Djalma Batista. E também começando do lado do Amazonas Shopping, fica lá para trás. Aí daqui eu vou seguir para cá, na Avenida Darcy Vargas. Eu estou indo aqui do cruzamento com a Avenida Djalma Batista, seguindo em direção ao cruzamento com a Avenida Constantino Neri. Aí é o cruzamento de Djalma Batista. Com a Avenida Darcy Vargas. Com a Avenida Darcy Vargas. Vou seguir para cá. A Avenida Darcy Vargas. Darcy Vargas. Não estou podendo filmar direito, porque o celular está no carregador. Aqui é o Sesc. Perdão. Aqui é o Senac. Senac. E vou seguir para lá. Vim daquelas bandas do lado do Amazonas Shopping. Estou seguindo para cá. Aqui tem um túnel. Um túnel. Continuo na Avenida Darcy Vargas. Tabernáculo ou Sinai? Tabernáculo ou Sinai? Cheguei a um posto de petróleo, Petrobras. Olha, cheguei agora à Avenida Constantino Neri. Avenida Constantino Neri. Tem uma estação de ônibus logo ali à frente. Este setor eu já filmei. E eu não vou continuar na Avenida Darcy Vargas, não. Aquela avenida ali, não. Eu vou um pouquinho à esquerda e verei o que vai acontecer. Entrei na Avenida Constantino Neri. Sentido bairros, bairros de Manaus. Meus amigos, eu decidi encerrar este curto vídeo aqui mesmo, porque as outras partes aqui eu já filmei.
Desejo a todos tudo de bom. Ótima semana, porque hoje é domingo, 28 de novembro do ano 2021. Manaus hoje está mais quieta porque choveu durante o dia. Aí saíram menos pessoas para passear ou irem tomar banho. Tchau, abraço a todos.